Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou trazer para vocês algo que eu tinha perguntado se vocês queriam e muita gente falou que queria. Inclusive estou gravando esse vídeo junto com a galera da Twitch, twitch.tv/diarioplaninauta. A galera tá no chat aqui conversando comigo. A gente acabou de ter uma grande discussão, longa discussão sobre os banimentos aí, né, do Commander. Tem um vídeo já no canal sobre isso, tá? Um vídeo que eu falo sobre os banimentos da notícia. E eu provavelmente vou subir mais um vídeo aí na data que esse vídeo tá indo ao ar. Eu acho que os dois já estão no ar, tá? Um segundo vídeo falando sobre uma polêmica, uma fofoca danada, tá? Que o pessoal lá do comitê de conselho, né? Não é o comitê oficial do Commander, mas os conselheiros não foram avisados, não foram, né? Não tiveram ali a oportunidade de dar pitaco e não sabiam de nada sobre esse banimento. Isso é uma fofoca muito boa, tá? Esse vídeo provavelmente já tá aqui no canal, então se você gosta de fofoca, dá uma olhadinha lá depois. Esse vídeo aqui é o seguinte. Eu estou trazendo a minha pool de pré-release, que eu joguei lá na Citadel Hobstory, uma loja aqui de São Paulo, uma loja aqui da zona norte de São Paulo, bem perto da minha casa, que é uma loja muito bacana. Já tem tempos que eu frequento lá a loja. Eu tenho frequentado ultimamente muito para jogar o Star Wars Unlimited, né? Lá tem uma comunidade bem legal de Star Wars Unlimited. E agora que eu tô, enfim, voltando a frequentar, querer jogar Magic também, eu provavelmente estarei indo lá para jogar CLM, entre outras coisas. Eles me convidaram para jogar o pré-release lá. Foi muito divertido. Foi numa sexta-feira à noite. E, pô, foi até a madrugada de sábado. Cara, muita comida, muita brincadeira, muita gente legal. O tio Vini tava lá, o Lierson tava lá. Pra quem me acompanha no Instagram, né, viu tudo isso que eu postei nos stories, postei Reels, postei um monte de coisa. Então, se você ainda não me acompanha no Instagram, dá um pulinho lá depois. Me acompanha lá porque tá saindo conteúdo exclusivo pro Instagram, tá? Então, se você gosta de conteúdo de Magic no geral, tem aqui no YouTube, tem lá na Twitch, tem no Instagram barra TikTok também. São conteúdos diferenciados, tá? E aí, gente, o que que eu abri aqui na minha pool, tá? Eu vou separar aqui a parte azul, branca e incolor, tá? Que o meu deck basicamente foi baseado nessas cores. E vou abrir aqui para vocês o que que eu abri, né, nas outras cores e por que que eu decidi não jogar com essas cores. A minha cor vermelha veio muito boa. Eu realmente pensei em jogar de vermelho. Porque eu abri uma remoçãozinha, né, destrói artefato, blá blá blá. Eu abri Scorching Dragonfire, também é uma remoção, causa 3 de dano. E esse que dá mais zero aqui ganha a iniciativa até o final do turno. São três mágicas ali de custo bem baixo. E aí, olha essas criaturas. O Dorin, né? Custo 1, 2, 1. Bem legal esse cara. Duas mãos que alimentam. Hand that feeds, custo 2. Aí eu venho com esses custo 3 aqui também, bem legais. Fear of Being Hunted, que tem ímpeto. E esse carinha aqui que ganha mais 3, mais 0, né? Se tiver duas portas abertas aí. E aí, na 4, esses dois caras. E eu abri também o menininho lá, o cachorrinho, que dá ímpeto pra geral, que foi um dos motivos de eu ter realmente pensado em jogar de vermelho. Ele não tá aqui porque eu já botei no meu deck do Yuma, né? Pra quem acompanha meu conteúdo sabe que eu tava querendo muito abrir esse cara, porque eu queria muito botar ele no deck do Yuma, acabei abrindo no pré-release e fiquei muito feliz. E aí, na 5, cara, dois carinhas bons também. Esse, quando entra, eu posso sacrificar um encantamento, criatura de 2 de dano em qualquer alvo. E esse que tem ímpeto e quando ataca, eu crio um Goblin. Então, assim, ainda veio esses dois últimos aqui também no drop 6, né? Então, assim, vocês veem, eu tenho até que chegar um pouquinho pra cá, porque, ó, cara, a curva aqui tá exponencial, né? Que curva bonita, ó. Então vocês veem que o vermelho, cara, tava com uma curva muito bonita. Muito bonita. E aí, qual que era a minha ideia? Pô, se eu t... Pô, isso aqui tá perfeito. Se eu tiver um complemento, principalmente para as curvas 2 e 3, né? Para o deck não ficar tão pesado, eu conseguir fazer um deck muito agressivo, né? Eu vou ter aí um deck, cara, interessantíssimo. E aí, como eu abri essa remoção vermelho e verde aqui, que eu... Apesar de ser um feitiço, eu acho uma remoção boa. Eu pensei, pô, vou parear o vermelho com verde, talvez seja interessante. E aí, cara, infelizmente o meu verde veio muito, muito, muito fraco, na minha opinião. Vieram cartas boas, tá? Vieram cartas boas, mas veio muito inconsistente, né? Vou mostrar pra vocês aqui agora
o porquê eu achei que veio inconsistente, né? A gente tem aqui, ó, essa que é uma remoção interessante pra decks de survival, né? Que é uma mecânica que eu não gostei, eu não gostei. Então você vira uma ou duas criaturas de virada e elas causam dano igual ao poder à criatura alvo que o oponente controla. É uma remoção interessante, mas, enfim. A criatura alvo ganha Death Touch indestrutível, então é um truque de combate, né? É, aí tem o Saint's Name, que é uma carta bem legal pra essa coleção, porque não só ela pode trazer, né, uma bomba, que é o Altanac, que todo mundo... Cara, sério, sério, sério. Todo mundo abriu o Altanac, gente. Sério, se você jogou pré-release e se você não abriu o Altanac, deixa nos comentários. Porque assim, eu sentei numa mesa, eu e os outros três jogadores abriram o Altanac. É isso. Então, basicamente é um 9-9 atropelar, carta fortíssima, né? É, pode devolver... É... Como é que é? Quando ele se torna... Não, se torna alvo de uma mágica ou habilidade, compra uma carta. Aí pode descartar ele pra devolver um terreno do cemitério virado e depois você reanima ele facilmente nessa coleção, né? E aí tem o Saint's Name que trabalha bem milando carta pro cemitério e talvez voltando. Eu gosto muito de Under the Skin, né? Porque ela manifesta Dread e depois devolve uma permanente do seu cemitério pra sua mão. Então, cara, bota um bicho na mesa por custo 3 e ainda devolve uma permanente do cemitério pra mão. E Under the Skin eu acho uma carta muito boa. E tá vendo? Por enquanto nenhuma criatura. Aí as criaturas. Watchdog, 3-1, quando entra ou morre da Surveil 1, fraco. Cryptid Inspector, custo 3/3/3 vigilância, quando uma permanente entra virada pra baixo ou vira pra cima, bota marcando mais ou menos nela. Ok, né? Fear of Exposure, custo 3/5/4, mas atropelar. Mas como custo adicional tem que virar duas criaturas ou dois terrenos. É bom, muito bom também pra decks de survival, mas aí caberia melhor, né? Casaria melhor com branco. Tem o Enduring Vitality, que é 3/3 vigilância. Chantos que o Total tem vira de sua mana de qualquer cor, né? Quando ele morre, ele volta como encantamento. Isso daqui é muito bom. Se eu tivesse uma base de deck verde e aí quisesse jogar de três cores, essa carta seria muito boa, né? E, cara, Kona, que pra mim acho que talvez a melhor carta do verde, né? Custo 4/4/3. Quando ela tá virada no segunda main phase, eu boto uma permanente da minha mão. Então, por exemplo, a Kona, junto com o medo da exposição, outras coisinhas aqui, de repente poderia botar um Altanac na curva 4, alguma coisa desse tipo, tá? É, e por último, essa custo 5/4, quando morre manifesta por 5, honestamente não acho uma carta tão boa assim, ela é uma carta ok. E aí a gente tem aqui o que é uma pool, na minha opinião, um pouco inconsistente, né? Porque a gente vai ter 4, 5, 6, 7 criaturas apenas, né? E aqui uma remoção. 7 criaturas e uma remoção, sabe? Então é uma pool inconsistente. Então se eu fosse jogar de vermelho e verde, eu com certeza teria que botar uma terceira cor. Talvez pra remoção, enfim. E eu tava com muito medo de fazer uma... Assim, eu considerei, né? Talvez eu esteja errado. Mas eu considerei que... Vocês vão ver as outras cartas. Eu considerei que eu não abri uma pool com bombas muito absurdas. Então, eu tinha que montar um deck, na minha opinião, consistente. Um deck bem curvado, um deck bem resiliente e um deck com bastante sinergia. Esse era o meu objetivo. Por quê? Porque eu não abri uma pool recheada de bombas e remoções, que é o que ajuda muito a você ir bem num pré-release, né? Se você abre uma pool cheia de bombas e remoções, é um bom passo. Isso não garante que você vença, tá? Isso não vai te garantir a vitória. Se você monta um deck inconsistente, cheia de bombas e remoções, isso não vai garantir a vitória pra vocês. Isso é muito importante vocês terem em mente. E aí a gente vem no meu preto. O preto, gente, eu tava torcendo muito, mas muito, pra abrir aquele encantamento do demônio, né? Que você paga 3, você compra a carta no final da sua end step, no começo da sua end step, e aí se tiver um demônio, o oponente perde 3, você ganha 3. Se você não tiver, você toma 2 de dano. O oponente perde 2, você ganha 2. Se você não tiver um demônio, você toma 2 de dano. Aquela carta eu acho muito boa, vi muita gente abrindo ela. Mas eu abri coisas boas, né? A nova remoção premium aqui, ó. Gente, top 10 cartas de Duskmourne, tá? Pra Commander. Essa daqui, pra mim, tá nessa lista. Se você não viu o meu vídeo ainda de top 10 cartas pra Commander, dá uma olhadinha lá depois, porque essa carta está na lista. É simplesmente uma remoção de encantamento por custo 3 instantânea no preto. No preto. Então, se você joga de preto, cara, destrói criatura ou encantamento, você perde só 2 de vida. É uma carta muito boa. Eu botaria em todos os meus decks de Commander com preto. Aí a gente vai ter Winter's Intervention, que é bem ok, tá?
É, causa 2 de dano, ganha 2 de vida, tá? É, enfim, vai matar muita coisa, mas não vai matar tudo, mas pode ajudar a matar depois de um combate. É, Given to Violence, custo 2, dá mais 2, mais 2, Life Link. Chatíssima essa carta, chatíssima. Truque de combate bem legal. E aí as criaturas bem legais. Fear of the Dark, né? Do Iron Maiden, né? 5-5, bom. Esse cara que eu não gosto muito, honestamente, achei essa carta bem, bem boba, bem fraca. Custo 3, 4, 1, pode voltar do cemitério no delírio. É o nosso Wesley Snipes aqui também, né? Custo 4, 2, 5. No Harry, ganha mais 2, mais 0 e Life Link. Bem, bem, bem marromeno também. Aí vem a Rune comum, né? Compro 2 cartas e perco 2 de vida. E depois eu. É, uma criatura que ataca sozinha ganha mais uma 0 Death Touch. Grande bosta, né? Aí esse encantamento, que quando a criatura recebe dano, né? Na verdade, ele entra, eu olho a mão do oponente, posso descartar uma non-land, né? E depois, quando a criatura recebe dano, ela destrói ela. É um 2 pra 1 bem interessante esse cara. Esse cara não é ruim, não. O rato. Quando morre manifesto, eu acho ruim. Eu gosto desse rato muito no ou no BG, ou no Rakdos, né? Principalmente pra ser sacrificado, né? E aqui, isso aqui, gente, isso aqui é muito roubado. Isso aqui é uma das cartas que eu achei mais roubadas da coleção pro limitado. Custo 2, quando entra, o jogador alvo sacrifica uma criatura que não seja essa criatura encantada. E quando a criatura recebe dano, destrói, que é a mesma coisa que o Cracked. Gente, isso por custo 2. Então, vamos supor que você tá com um deck agressivo. Você faz um bicho na 2 e um bicho na 3. Dois bichos bons. O teu oponente vai na 2, ele faz isso aqui, você perde um bicho e o outro vai tomar um dano por um rato, 1/1 e vai morrer. Isso aqui é muito roubado, gente. Eu acho... O power level dessa carta, o power level secreto dessa carta, é muito absurdo pro limitado. Porque você faz com que decks agressivos sejam completamente inúteis. Inúteis com essa carta, tá? Inúteis. E muita gente abriu essa carta. Enfim, a minha pool preta não tá, principalmente na parte de mágicas, de todo ruim. Agora, de criaturas, tirando o Fear of the Dark, mano, essas aqui pra mim são, velho, completamente descartáveis, né? Então daria pra jogar de repente, Thiago, pô, vermelho e verde com os splashzinho pra preto, pras remoções. Cara, acho que daria. Vocês acham que seria um deck extremamente forte? Eu acho que não, tá? Eu acho que daria pra jogar. Não acho que seria um deck extremamente forte. Por isso, eu optei por jogar de branco e azul. Por incrível que pareça, eu não lembro... Eu vou fazer primeiro aqui como é que fala o nome? A curva de mana pra vocês darem uma olhada. E aí vocês vão me dizer, né? Eu não lembro, gente, de ter, né, jogado de azul e branco, né, nos últimos tempos no pré-release. Talvez, eu possa estar exagerando, mas talvez eu nunca tenha jogado de azul e branco num pré-release, tá? Talvez tenha sido a minha primeira vez que eu joguei de azul e branco no pré-release. Deixa eu botar essa remoçãozinha aqui. E aí vocês vão entender por quê, e eu acho que vocês vão concordar que a minha escolha foi uma escolha mais, né, satisfatória de jogar com azul e branco. O meu azul e branco, ele tinha tudo que eu queria, que era uma boa curva, ele tinha remoções, ele tinha algumas bombas, não eram as melhores bombas do jogo. Olha os sinais de que eu deveria jogar com azul e branco, né? Eu abri a multicolorida, azul e branco, que já é um bom sinal, e eu abri o terreno raro, azul e branco. Então assim, são bons indícios, né, de que eu deveria jogar de azul e branco. E eu abri, cara, o azul e branco no pré-release, ele é um deck um pouco mais de tempo. Ele não é um deck extremamente controle, você pode jogar com ele, né, mais agressivinho, né, mais batendo. Mas, normalmente você vai querer dar uma segurada na mesa do seu oponente, botando coisas na sua mesa, e aí você bate um pouquinho aqui, segura o oponente, bate mais um pouquinho aqui, segura o oponente, daqui a pouco você bate um pouquinho mais, né. E aí, por aí vai, tá? Esse Ghost Vacuum, eu achei isso muito legal também. Eu adicionei isso aqui depois, tá? Ó, custo 3 aqui, remoção. Terreno. Uma Terramorphic Expansezinha, só pra garantir que a gente não vai zicar, né? Coloquei pelo menos umazinha ali. Base de mana tava bem legal. Com uma Terramorphic e um Flood Farm Verge. Então, me garantiu ali que eu... Enfim, não tivesse tanta zica de cor, né? Que é sempre algo que eu me preocupo muito.
não à toa eu não quis jogar de três cores, né? E aí vocês vão ver aqui, eu vou deixar essa cartinha aqui por último, tá? Algumas cartas aqui, gente, foram muito pra completar a curva, tá? E aí eu vou explicar cada uma delas. Fear of Abduction, adorei essa carta. E por isso, por enquanto, ó. Por último, Hallowed Haunting. Essa carta aqui, um dos grandes motivos pra eu ter montado esse deck. Eu estou jogando com um deck, eu tô abrindo uma pool que tem várias cartas brancas e azuis boas que jogam num arquétipo onde eu quero fazer muito encantamento. Numa coleção que tem muito encantamento. E aí eu abro o encantamento do Special Guest, que diz: enquanto eu controlo 7 ou mais encantamentos, as criaturas que eu controlo ganham voar e vigilância. E toda vez que eu conjuro o encantamento, eu crio um espírito, né, clérigo, que tem poder e resistência igual ao número de espíritos que eu controlo. Então, gente, isso aqui é... eu não vou dizer que sozinho me ganhou jogos, mas me ajudou a ganhar alguns jogos, tá? Isso aqui me ajudou a ganhar alguns jogos. E aí eu tenho aqui, né, uma base de mana extremamente equilibrada, né? A gente vê que eu não precisei botar muito mais de uma cor ou de outra, né? Evitando, assim, ter uma zica, né? As minhas mãos, eu vou ser muito sincero com vocês, foram 5 rodadas. Só em uma rodada eu não me liguei nenhum jogo. Apenas em uma rodada eu não me liguei nenhum jogo. Foi na última. Em todas as outras rodadas eu tive que me ligar meus jogos. Inclusive teve uma rodada que eu me liguei pra 4. Tava muito esquisito, tá? E eu não acho que foi culpa da montagem do deck, pra ser honesto. Tem 23 cartas, 17... Na verdade tem 24, tá? Eu acabei jogando com 41 por causa dessa carta, eu vou explicar por quê. E 17 terrenos. Então, desses 17, ainda tem o Flood Farm e o Terramorphic Expanse. Eu não tive problema com cor. Então, em nenhum problema eu perdi porque precisava de uma cor azul e não tinha, ou da branca e não tinha. O meu problema foi realmente ter começado vários jogos apenas com 6 cartas na mão, tá? Porque tive que me ligar mesmo, embaralhando bastante, embaralhando bem, tive que me ligar pra poder ir atrás aí de uma mão jogável. E, cara, e a curva, assim, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 bichos. O que é um número bem razoável pra um deck azul e branco, 14 bichos. Só que com a possibilidade de colocar mais bichos com Hallowed Haunting, fazer bicho Instant Speed com a Glimmer Bust, né? Compro 2 cartas e boto um token de Glimmer. Eu tenho mais esse na curva 2 aqui, né? Estava considerando essa room de curva 2, porque eu normalmente, se eu tinha alternativa na 2, eu não fazia essa room. Até porque fazer encantamentos no meu deck era muito importante, porque trigavam habilidades de outras cartas. Então eu sempre guardava. Eu nunca fazia encantamento ou abria por completo uma porta se eu não tivesse extrema necessidade. Então, se eu não abrisse nenhum drop 2, aí eu jogava esse carinha aqui pra ter o meu glimmerzinho e ter alguma coisa em campo. Seja pra começar a colocar pressão no oponente ou pra me defender de alguma opressão deles, né? Então, aqui a gente vai ter um deck bem curvado, com boas remoções e boas possibilidades de bomba, né? Então, vamos lá. Começando na curva 2 aqui. Eu tenho Acrobatic Cheerleader. Essa carta aqui, ela é uma carta que ela pode ser, na minha opinião, uma carta muito boa se seu oponente não responder ela. Custo 2, 2, 2, se ela tiver virada no próximo, na segunda main phase, você bota o marcador de voar. E aí, meu amigo, isso aconteceu em um jogo, na verdade, não aconteceu em vários, até porque eu não comprei muito essa carta. Eu comprei ela, acho que em duas ou três oportunidades, e em uma delas eu consegui, baixei ela na 2, meu oponente não fez nada no turno dele, eu bati, ele não matou ela, e aí eu voltei com ela com o marcador de voar. E aí acaba sendo uma custo 2, 2, 2, que já bate 2 na 3 e na 4 já tem voar, então é bem boa, né? Aí a gente vai ter o Paranormal Analyst. Essa carta é muito roubada. No meu deck, ela não foi tão roubada assim, porque eu tenho pouco Manifest Dread. Mas é 1/3, então ele para muita coisa. E toda vez que eu manifesto Dread, a carta que eu botaria no meu cemitério, eu boto na minha mão. Ele me ajudou 2 vezes com isso, e foi muito bom quando ele fez isso, tá? Mas, infelizmente, minha pool não tinha muito Manifest Dread no branco e no azul, então ele não foi tão, né, valoroso pra mim.
Aí a gente veio com esse olhão horrível, né? Custo 2, 2, 1. Virei adicionar uma mana pra conjurar encantamento ou desbloquear uma porta ou virar uma face de uma criatura pra cima. Eu poderia usar essa habilidade pra quase tudo, porque tinha rune, tinha muito encantamento e tinha Manifest Dread no deck. Mas acabei não usando muito esse cara, pra ser muito honesto. Eu fiz muito pouco ele na 2. E na única fase que eu fiz ele na 2, meu oponente matou ele e me deixou em maus lençóis, porque foi uma vez que eu ziquei, fiquei só com 3 manas. Meu oponente tava jogando com um deck muito pesado em remoção. E aí ele inteligentemente matou esse cara, porque na volta eu ia fazer uma carta que ia me possibilitar comprar muita. E teria mudado completamente a história do jogo, né? Porque, enfim, eu ia comprar muita carta. Ou pelo menos comprar mais do que eu tava comprando, né? Normal, uma por turno. E aí eu ia conseguir, talvez, dar uma desicada, né? Mas não aconteceu. E por último, o drop 2, que era o que eu mais queria fazer sempre, 100% das vezes, o Gremlin Tamer, né? A não ser quando eu estava jogando contra decks que já tinham remoções muito altas em turnos cedos. Aí eu normalmente eu dava uma baitada, jogava esse cara mais pra frente, porque esse cara, principalmente quando tem mais mana, né? Às vezes eu conseguia fazer ele jogar um encantamento. E aí eu já aproveitava. Aí já aproveitava pra já aproveitava a habilidade dela já quando ela entrava, então não jogava ela seca. Mas basicamente quando a gente entrava o encantamento ou desbloqueava por completo uma porta, uma room, né, uma sala, a gente criava um Gremlin 1/1. E aí é o que eu falo, não é um deck agressivo, não é um deck para eu criar um monte de Gremlin e bater com geral e dar mais 2, mais 1 e ganhar o jogo. Não, mas é isso, você vai criando os bichinhos e aí vai ter situações que esses Gremlins vão ficar te fazendo champ block enquanto tu tá batendo voar. Então pode estar batendo com 5-5, aí você defende com 1/1. Só que você tá batendo com 2-2 voar. Então fica aquele jogo de tipo assim, beleza, eu tô champ blocando com bicho 1/1 e tô te batendo com 2-2. E aí, meu amigo, eu tô na vantagem dessa corrida, entendeu? Então essa carta é muito, muito legal e aí não à toa ela é uma das cartas assim, chaves pro deck azul e branco. 1/3, ela para muita coisa. Para o quê? Para normal. Adorei, adorei. Essa daí é muito boa. Falando em paranormal, temos o Erratic Apparition, custo 3, 1/3, voar e vigilância, daqui uma das melhores cartas do meu deck. Toda vez que entra o encantamento, ele ganhava mais um até o final do turno. Então, cara, batia bem, super engajado, super sinérgico com o deck e ainda ficava para bloquear. Esse é o tipo de carta que eu queria ter mais uma nesse deck para poder botar um pouco mais de pressão, para ter essa questão do tempo, né? A gente vai ter o Tunnel Surveyor, que pra esse deck é uma sinergia maravilhosa. Por quê? Custo 3 é um 2-2 que bota um Glimmer 1/1, que é um encantamento. Esse Glimmer vai entrar, vai trigar todas as minhas habilidades de Eerie, né? E eu ainda tenho um 2-2 e um Glimmer pra dar Champ Block enquanto os outros bichos batem, né? Muito bom. E por último, o Cult Healer. Não é uma carta que eu queria ter no meu deck. Eu acho que, mesmo sendo mecânica de Eerie, né? Não é uma carta que me ajudou muito, não foi nada assim. Custo 3, 3, 3. Cara, se você faz ele na curva, seu oponente não responde à altura e você consegue bater uma 3-3 com, enfim, com lifelink e tal, ele é muito bom. Ele, pra não dizer que ele foi completamente inútil, ele me ajudou muito num jogo onde eu fiz ele na 3, eu tava sendo muito pressionado. Eu fiz ele na 3. Na 3 não. No, enfim, na 4, na 5, sei lá. Não fiz ele na 3, fiz ele mais pra frente. E aí eu tava com essa sala em campo. E aí no turno seguinte, meu oponente não respondeu esse cara. Eu desbloqueei essa parte da sala, botei o um marcador mais um nele e ele ganhou lifelink até o final do turno. Então ele bateu 4 com lifelink, o que fez ali a corrida, né? Dá uma desbalanceada. Nesse ponto, esse cara é bom, ele tinha o seu papel, mas eu preferia ter outras coisas que talvez, né, sinergizassem mais, tipo, jogassem mais para as outras cartas. Esse cara, na verdade, ele quer que outras cartas joguem para ele, essa é a verdade. Eu queria, na verdade, ter cartas que jogassem para as minhas outras. Uma carta que, obviamente, é muito difícil de abrir, porque ela é rara, mas eu gostaria muito de ter aberto no lugar dele, é uma que é custo 3, azul, 2, 3, flash, quando entra o encantamento. Desbloquear, pode ser comprar uma carta. Essa que é. Mano, eu queria muito ter aberto essa carta no meu deck, mas foi o Cult Healer aí no, na curva 3. Não é de todo mal, não é a pior carta que eu poderia colocar, tá? Na curva 4, cara,
Um horrorzinho, 2-5 encantamento, quando ataca, outra criatura atacante não pode ser bloqueada. Mais uma vez, né? Ele bloqueia bem, ataca sem muito medo, 2-5, difícil de matar ele, e ainda dá uma evasão para um outro bicho que talvez a gente queira ficar botando pressão, queira ganhar vida, né? Enfim, aí a gente vai ter Enduring Curiosity, aí, né, a gente pode chamá-la de bomba, assim, sendo muito honesto. É uma carta muito forte, porque, primeiro, tem flash. Pega os oponentes completamente desprevenidos, né? Você pode bloquear cartas, você pode fazer o trigger do Harry, porque ele é um encantamento. E, principalmente, você pode atacar seu oponente. Ah, vou levar um de dano aqui, pá, não sei o que. Tá, beleza, você tá todo aberto ali, teu oponente tá com medo de perder um bicho. Aí ele só toma três bichos batendo um barra um. Três glimmerzinho, três gremlin. Aí tu faz, cara, antes do dano, compra três cartas. E é muito forte. Eu adorei. E eu considero esse cara uma bomba, apesar dele não ser um bicho gigante, com evasão, nem nada do tipo, tá? E por último, as irmãzinhas aqui, que é uma das poucas cartas. Acho que é a única. Ou acho que tem ela e mais uma, ou só ela, não lembro. Mas a única carta que tem Manifest Dread. Não acho todo ruim, tá? Custa 4-2-2, quando entra Manifest Dread. E aí eu consegui fazer isso uma vez com o Paranormal Analyst na mesa. E foi bem legal, porque, pô, tu faz um bicho e bota outra carta na mão. É muito forte, tá? Muito forte. Mas não tem muita sinergia com o deck em si. Também preferia ter aberto alguma outra coisa que jogasse mais pro deck com encantamentos, tá? Essa é a grande verdade. E aí na curva 5, cara, muito bom, tá? Muito bom. Fear of Immobility, eu abri duas. É um custo 5-4-4, quando entra, vira uma criatura. Se for uma criatura do oponente, bota o marcador de stun. Isso aqui segura muito o jogo, trava muito o jogo. E é um encantamento. Então esse cara me ajudou muito. Toda vez que eu comprei ele, cara, ele foi de muita utilidade. E esse aqui que eu considero uma segunda bomba do deck, né? O Overlord of the Flood Pits. Não acho que ele é uma bomba igual, por exemplo, o preto, igual o branco, principalmente. Eu queria muito ter aberto o branco. Eu enfrentei um oponente que abriu o Overlord branco e ele é surreal de forte. O preto também é muito forte. Não acho que ele seja tão forte quanto esses dois. Mas acho que ele tá ali em pé de igualdade, talvez, com vermelho e tal. Ele é um custo 5-5-3. Quando entra e quando ataca, você compra duas e descarta uma, tá? Mas ele é muito bom porque ele pode entrar com impende em 4, né? Por 3 mana. Eu não fiz ele no impende 4 nenhuma vez, tá? Não fiz. Eu sei que tinha coisas melhores pra fazer com 4 manas. Eu normalmente fiz ele na curva 5 ou mais pra frente, tá? Já entrando como criatura. E aí, cara, é só ganha-ganha, né? É um encantamento que vai entrar e vai trigar todos os outros permanentes que eu tenho, que é sinergia. E por mais que ele tome uma remoção, mano, ele já vai te comprar duas cartas. Você provavelmente vai descartar um terreno que tá morto ali na mão. É muito boa essa carta, tá? Se o oponente não responder, na volta ele toma 5 na cara e você novamente compra duas cartas e descarta uma carta. Muito forte. E por último, nosso ETzão de Varginha aí, Medo da Abdução. Como custo adicional, você exila uma criatura que você controla e quando ele entra, ele exila uma criatura também, né? Que o oponente controla. Esse cara é muito bom, porque ele é meio que um finisher, né? Entra ali no finalzinho de curva 6, 5, 5, voar. É um encantamento e ainda tira uma bomba da frente do seu oponente. Então esse cara aqui também, cara, muito bom. Esse é uma carta muito boa, foi uma carta muito boa de se ter no deck pra fechar aqui a curva. E aí falando sobre as mágicas, né? Basicamente muita remoção. Eu coloquei esse Ghost Vacuum, gente, como minha 41ª carta, porque depois do meu primeiro e segundo jogo, eu vi que eu precisava muito ter interação com o cemitério dos oponentes. Porque, cara, o primeiro e segundo jogo, eu peguei decks não especificamente de Delirium, mas que tinham muitas cartas que ou tinham Delirium ou tinham alguma sinergia com o cemitério. E, cara, isso aqui era a melhor carta que eu poderia ter aberto no pré-release. Ghost Vacuum custa 1, vira, exila uma carta de um cemitério. Paga 6, sacrifica ela, coloca cada carta de criatura no campo de batalha sob seu controle com marcador de voar. E elas são espíritos 1/1. Cara, é absurdo, é absurdo, é absurdo. Você controla o cemitério, bota um monte de bicho com voar na sua mesa. Se tiver bicho que entra no campo de batalha e tem trigger, você vai fazer os triggers. Então eu não foi uma carta que, infelizmente, depois foram 5 partidas. Eu, nas duas primeiras partidas, eu não usei ela. Na segunda partida, eu usei ela como sideboard, mas eu não comprei, né? E daí, da terceira partida pra frente, eu já usei ela main deck. Eu só comprei ela em um game dessas últimas 3 partidas. E nesse game, ela me ajudou bastante, tá? Não cheguei a pagar os 6 e sacrificar, porque não precisei. Consegui ganhar o jogo antes. Mas ela me ajudou bastante nessa questão do exílio, pra evitar o delírio do oponente.
Aí eu abri dois, Unable to Screen, que pra mim é talvez uma das melhores remoções que eu poderia ter aberto. Custo 1, transforma um bicho no 0-2 sem habilidade, e ele não pode virar pra cima se tiver virado pra baixo, e é um encantamento. Então trigava, já entrava trigando várias outras permanentes minhas. E por último, acho que nossa, pô, cartinha absurda dessa coleção, né? Unwanted Remake, custo 1, instantânea, destrói a criatura alvo, o oponente, né, o controlador, manifesta e dread. E mano, você pagar um pra destruir um bicho, sei lá, 8-8, 5-5, 6-6, pro oponente botar um 2-2 que você pode, dependendo, remover mais fácil, remover com alguma outra coisa. Cara, isso aqui é absurdo, tá? Pra mim, uma das melhores cartas dessa coleção. Muito, muito, muito boa, tá? Aí, na curva 2, mais uma remoção de encantamento. Quando entra, vira a criatura, ela não desvira. E eu posso pagar 6 pra embaralhar aquela criatura no grimório do oponente. E eu manifesto dread. Então, a minha segunda carta de manifestar dread, né? Mas acabou que eu não usei muito essa habilidade, pra ser muito honesto com vocês, né? Muita mana. E é um encantamento. E aí, mais um encantamento. O Grand Entryway. Não acho uma carta muito forte, mas eu acho que é uma carta necessária pro deck, né? Primeiro pra aumentar a curva 2, né? Pra botar um tokenzinho, né, se precisasse. E marcador mais um em duas criaturas alvo. Não acho que é uma habilidade muito forte, mas é um desbloquear sala, né, bem baixo, bem barato, custo 3. Então ajudava na mecânica do meu deck. Depois, um Trapped in the Screen. Pô, remoção ótima. Esse aí eu fiquei triste, eu abri só uma, e é uma carta comum, né? Então, bem, bem normal de se abrir duas, pelo menos. Eu acabei abrindo só uma carta forte. Quando entra, exila a criatura, artefato ou encantamento, até ela deixar o campo de batalha e ter um Ward 2. Bem forte, tá? E aí, mais uma sala, essa que eu gostei bastante, né? Custo 3, né? Quando você desbloqueia essa porta, você vira até uma criatura e coloca 2 marcadores de stun nela. Então você atrasa bem o oponente e depois, por 5, você compra 3 cartas e descarta uma. Essa que eu acho bem boa, tá? Outra rune comum que, se eu tivesse aberto duas, eu teria colocado duas dela no deck. E aí, por último, né? O Glimmer Burst, pra dar aquele né, chamego a mais no deck, né, comprando 2 cartas e fazendo o token de Glimmer, que tem sinergia, né, porque quando entra, o Glimmer, ele é encantamento, quando entra vai trigar várias outras, né, cartas que a gente já viu, e é card advantage. E por último, acho que a grande bomba do deck, né, Hallowed Haunting, né, como eu já falei, se eu tiver 7 ou mais encantamentos, meus bichos ganham voar e vigilância. E quando eu conjuro encantamento, eu coloco um espírito. Eu fiz essa carta, acho que 3 ou 4 jogos, tá? Foi uma carta que... Não foi a carta que foi veio o tempo todo, mas foi uma carta que me ajudou em algumas partidas. Assim, eu fiquei feliz, porque diferente de alguns pré-releases que eu joguei, com algumas bombas, então... não é incomum, tá, gente? Não é incomum. Eu já aconteceu isso muito comigo. Eu jogar um pré-release, montar um deck por causa de uma bomba muito forte, e eu não comprar bomba em nenhum momento, ou quando eu compro, eu não preciso, porque ou o jogo já tá perdido, ou já tá ganho. E aí, só não precisa daquela bomba. O Halloween Haunting, não. Dessa vez, ele foi muito bom. Eu virei um jogo por causa desse. Meu primeiro jogo, inclusive, foi contra o Irlanda Unboxing, né, que foi o campeão. Eu acabei empatando a primeira rodada com ele, ó. Sigam ele lá no Instagram, tá, galera? Ó, YouTube, Instagram, tudo aquilo. Ele me deu esse token de presente, bem legal. Ele viu que eu tava usando muito token e me deu esse token. Ele ficou em primeiro lugar. Ele fez 4 vitórias e 1 empate, né? Eu acabei fazendo 3 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Eu perdi a segunda rodada pra um deck que tava muito bom o deck do meu oponente da segunda rodada. Era um BG com muita remoção e muito bicho gigante. Aí ele falou pra mim, eu só não posso pegar deck agressivo. O meu deck não era agressivo. Aí o primeiro jogo foi bem equilibrado, acabei perdendo no finzinho, demorou bastante, mas acabei perdendo. Justamente por conta de, né, muita bomba e ele tinha muita remoção. E aí o segundo jogo eu fiquei zicado, fiquei com 3 manas, tipo... quase 90% do jogo, acabei não conseguindo desenvolver a partida e acabei perdendo, né, por conta disso, infelizmente. Mas o Hallowed Haunting me ajudou na primeira partida contra o Irlanda, porque ele tava ganhando o jogo, eu tava com 5 de vida e eu consegui voltar pro jogo por causa de Hallowed Haunting, botando muito bicho, e aí inclusive consegui ficar com 7 encantamentos na mesa e dar voar e vigilância pros meus bichos. Depois ele me ajudou em mais umas 2 partidas, e foi bem legal, foi bem legal. Acho que inclusive na última partida que eu ganhei de 2-0, eu baixei o Hallowed Haunting no último jogo e ele também me ajudou. Então assim, eu considero que o meu deck era um deck muito bom, tá? Muito bom. Eu acho que, por exemplo, o deck, esse deck aqui, vou colocar aqui assim, esse deck na mão de um jogador que não tem o azar que eu tenho, não tem tanto azar que eu tenho, e que joga melhor do que eu, seria um deck pra fazer um 5-0 fácil. Eu acho, tá?
Se fosse na mão de um jogador que não tem o mesmo azar que eu tenho. E, gente, eu sou azarado. É isso, ponto. Eu sou azarado. Vocês vão ver aqui, eu abrindo esses boosters, vocês vão ver quanto eu sou azarado. Se fosse um deck na mão de um jogador que não é azarado como eu sou, né? Que consegue jogar o Magic tranquilamente. E que é bom, que joga melhor do que eu não duvido que seria um deck de 5-0. Então, assim, eu acho que eu fiz um bom trabalho. Eu acho que eu tive bastante sorte em abrir uma pool consistente, né? Mas eu acho que eu fiz um bom trabalho em escolher jogar de azul e branco ao invés de escolher jogar qualquer outra cor. Ou de fazer um splash ou outro nada a ver que prejudicaria o meu deck, entendeu? Fiquei muito feliz. Óbvio que eu gostaria de ter aberto uma outra cartinha pra dar uma melhoradinha pontual aqui no deck, né? Assim, seria muito roubado se eu abrisse o Overlord branco e aquele bicho azul que quando entra compra carta. Seria muito roubado, muito roubado. Aí eu poderia falar que, mano, eu teria sido a parada mais roubada do mundo. Mas eu queria muito ter aberto eles dois também e deixado esse deck um pouquinho mais forte, principalmente em ameaça. Porque eu acho que as bombas do meu deck são bombas, assim, bem light, né? Não são aquelas bombas roubadas. E, infelizmente, essa coleção é uma coleção baseada em cartas roubadas. É minha opinião, tá? Eu acho que decks honestos... Se você tem dois jogadores com o mesmo nível de sorte, o mesmo nível de jogabilidade, tá? E aí um deles tá com um deck honesto, consistente, mas honesto. O outro tá com um deck inconsistente, mas desonesto. Eu acho que a chance do deck desonesto, né, virar o jogo num late game, se o deck honesto não conseguir ganhar, virar o jogo num late game com uma grande bomba, uma carta que desequilibra, eu acho que é muito grande. Então, enfim, é minha opinião sobre essa coleção, beleza? Queria que vocês deixassem nos comentários aí o que vocês acharam. Gostaram desse deck? Gostaram? Eu empatei a primeira rodada, como eu falei com o Irlanda. Perdi a segunda de 2-0. Ganhei a terceira de virada. A terceira foi... Não, minto. Acho que eu ganhei a terceira de 2-0 ou de 2-1 de virada. Não lembro agora. Mas era um deck muito parecido com o meu. Era um deck azul e branco, splash pra preto. E também, cara, tava com muita remoção, muita bomba. Mas foram, se eu não me engano, acho que foi... Ah, é isso. O terceiro game, eu mulliguei pra... A terceira match, eu mulliguei pra 4 no primeiro game. Aí perdi. Pô, não tinha como. Eu ainda joguei bastante, ainda tentei. Mas eu acabei perdendo porque eu mulliguei pra 4. E aí perdi o game 1. Aí no game 2... Foi bem equilibrado o jogo 2, mas eu acabei conseguindo vencer o game 2. E no game 3, o meu oponente deu uma boa de uma zicada, e aí eu acabei vencendo. Então, acabei vencendo 2-1 de virada a match 3. Na match 4, eu fiquei 1-1-1, uma vitória, um empate, uma derrota. Na match 4, eu já tava, cara, com a minha cabeça já derretendo. E aí, tive sorte, peguei um deck também azul e branco muito bom, que tinha o Overlord branco, né, mas acabei ganhando, dei um pouco de sorte ali também, tive que mulligar os dois jogos, mulliguei os dois jogos na match 4, mas acabei ganhando, né. E na 5 foi, acho que a partida, que por incrível que pareça, era a partida que eu tava esperando que fosse a mais difícil, né, contra um amigo... E acabou sendo uma partida fácil, porque eu não me liguei e o deck rodou perfeitamente. O deck rodou assim, cara, perfeitamente. Aí foi lindo, cara. Aí não teve chance, tá ligado? Não teve chance pro meu oponente. Eu abri dois desse gato raro azul, mas só tinha uma remoção no azul. Ainda bem que foi no pré-release, fantasma. Ou ia ficar triste com o que eu abri. Imagino. Gente, vou abrir agora minha premiação, né? Desejem-me sorte. Vamos lá, espero que tudo dê certo agora, abrindo essa premiaçãozinha aqui. Provavelmente meus últimos... Não, mentira, eu ia falar que provavelmente meus últimos produtos de Duskmore que eu vou abrir, mas mentira. Como eu falei, eu joguei lá na Citadel, né? E aí, cara, eles me cederam material aqui pra eu poder fazer conteúdo. Então eu já abri uma Collector Booster Box, que ficou maravilhosa, absurda, tá? Já tá no YouTube, tá? Então vocês podem ver. E eu abri um bundle também, que no momento que eu tô gravando esse vídeo, eu ainda não gravei a abertura do bundle, mas provavelmente o vídeo do bundle vai antes desse vídeo ao ar, tá? Então dá uma olhadinha lá depois. Então vamos lá, galera. Saint's Name, Piranha Fly, as gêmeas aí do... Eu ia falar do chamado, mano. Não, é do Iluminado. Esse carinha feio, Tedzinho, Lanterninha... Aí nós temos aí, ó, esse encantamentinho que eu usei no meu deck, né? Que eu mostrei pra vocês já. Cynical Loner. Cara, eu achei interessante que muita gente achou essa carta muito forte pra Commander, né? Que ela bota a carta do
do Grimório no cemitério. Aí vem a Bottomless Pool. Essa carta eu queria ter aberto. Mentira, eu acho que eu abri. Agora eu não tenho certeza. Mas enfim, eu não usei essa carta. Fear of Infinity. Legal, legal. Greenhouse. Cara, sabe qual encantamento eu quero abrir? Eu vi esse verde agora, lembrei, pra botar no meu Yuma também. Aquele que você pode jogar carta, terreno do cemitério, e você paga 5, pode jogar mágicas do seu cemitério. Nossa, queria muito abrir aquilo. Acho que a única... Eu só quero abrir mais duas cartas dessa coleção, pra minha coleção, né? Que é esse encantamento verde, e a menina da Magali Villeneuve. A Amanda, não, como é que é o nome dela? Amora, nossa, Vandrell. A querida Vandrell lá, que eu esqueci. Money! Yes! This is money, motherfuckers! Leyline da ressonância, rapaziada. Estou vendendo. Marina. Isso, amor. Marina. Errei. Gente, quem quiser comprar na minha mão mais barato, tá? Tô precisando de dinheiro, preciso pagar contas, tá? Leyline da ressonância. Essa querida carta que vai ser a carta dos combeiros aí, tá? Quem quiser comprar na minha mão mais barato, só falar comigo. E uma planíciezinha foil. E uma Hardened Scorch Foil. Ó, dois foil no booster só, hein? Ó. E um matando formiga grito. Não, é um murder, né? É a arte do murder assinada. Começando bem, hein? Não era a carta que eu queria abrir, né? Ih, rapaz. O que é isso aqui, gente? They should never have given us this much power. Eita, Wizards. Você quer dizer alguma coisa, Wizards? Se você tiver aí, Wizards, em perigo, pisca duas vezes, tá? Vamos lá, que eu só me interessa rara. Muita carta bonita, muita carta cheirosa. Mas a gente quer saber mesmo é da rara, né? Olha aí, medo da exposição. Ó, Norin. Ó! Jolly Balloon Man! Muito boa, uma das cartas mais legais dessa coleção. Também muita gente falando sobre montar Commander com esse cara. Adorei, tá? Adorei isso aqui. Provavelmente vai ficar na minha pool de Commander. Vou pensar aqui em alguns decks que essa carta pode jogar. Talvez, eu provavelmente não vou montar um Commander pra ele não, mas... Quero ver qual deck esse cara se encaixa, porque achei esse cara maneiríssimo, tá? E aí, montanha, murderzinho foil e um gremlinho, tá? Dois boosters legais, né? Legal. Qual? A arte dessa carta é incrível, qual? Mas, por enquanto, nenhuma Marina. Eu quero uma Marina! Vem, Marina, por favor, Marina. Nunca te pedi nada, Marina. Vem, Marina. Agora, hein? Quem acha que eu vou abrir uma Marina agora, digita 2 no chat, vai. A arte do balão é muito legal, mano, muito legal, vai. Digita 2 no chat aí, pra Marina, vai. 2 no chat pra Marina, vai. Vai, Marina. Não é. Eita, carai. É frame alternativo verde. Onivorous Flytrap, olha. Nossa, gente, vocês têm óculos 3D? Eu tenho certeza que dá pra ver isso aqui como 3D, com óculos 3D, cara. Eu queria muito... Cara, eu tinha um monte de óculos 3D quando era criança, que eu ganhava naquelas revistinhas, tá ligado? Nossa, velho. Eu gostava daquelas revistas que tinha o dinossauro em 3D, tu botava o óculos, que é azul e vermelho. Eu tenho certeza que dá pra ver isso aqui em 3D. Será que é outra rara? Outra rara pra dar uma moral? Ou uma... Pô, se eu abrisse o Kaito... Tá. Três cartas que eu queria muito abrir. O Kaito, o Encantamento Verde e a Marina. Nossa, velho. Acho que eu mais queria abrir... Uou! Duas cartas, caraca, velho! The Swarm Weaver, custa 4... Ah, não, pera. Ué, essa carta não é incomum? Quando entra, cria dois insetos, 1/1 com voar e quando... Ué, essa carta não é incomum? Gente! Ai, gente, que coisa feia, Wizards. Você botar uma carta em comum como rara só porque tem a Double Exposure, uma carta... Essa carta é muito boa no limitado, no pré-release, mas... Mas, gente... Essa carta é meio merda. Ai, que broxa. Brochei agora. Deu uma brochada agora. Nossa. Não, ela é rara? Ela é rara? Na coleção principal ela é rara? Que bom que ela é rara, né? Porque eu achei que fosse incomum. Porque eu tomei isso aqui... Todos os jogadores de BG que jogaram contra mim fizeram essa carta. Todos! Eu joguei contra 3 jogadores de BG. 3 jogadores de BG. Eu achei que essa carta fosse incomum, tá? Eu realmente achei que essa carta fosse incomum. E um Patchwork Beast. Ah, mas eu não gostei não, gente. Fiquei triste. O Onivorous Flytrap eu gostei. Uma carta legalzinha.
Mas esse Swarm Weaver aqui, poxa. E aí, vamos trabalhar, jovem. Ó, penúltima, hein? Penúltima. Ai, vamos, Marina Vandrell. Porra, se eu abrir um Valgavot. Não é que eu queira abrir, mas se eu abrir um Valgavot, eu vou ficar feliz também, né? Mas não vou abrir, né? Eu só abro as cartas que eu não quero. As cartas. Mentira, pô. Eu não vou falar isso porque no pré-release eu abri meu cachorrinho Glimmer lá que eu queria muito abrir. E aí. E é isso. Ó, o Altanac aí. Não abriu o Valgavot, cara. Não abriu o Valgavot. Olha aí, Enduring Innocence. Então, ó, só falta abrir a preta. Eu já abri a Enduring verde, azul e branco. E verde, azul e vermelha no pré-release. E agora abri a branca no, no meu. Na minha pool de premiação. Falta só a preta. Como eu falei, eu tenho um vídeo falando sobre os Endurings. Dá uma olhada lá depois, tá? Se vocês não viram ainda. As novas Staples do Commander aí. Minha pool de Commander agora já ficou melhor, hein? É um Grievous Wound. Que. Tá, é foil? Não, normal, né? Que ninguém. Absolutamente ninguém entendeu por que essa carta não é um Curse, né? Enfim. Mas é uma carta muito legal, né? O jogador não pode ganhar vida e se receber dano perde metade da vida. Bem legal. E aí, um Lulaland, né? Lulaland e um Fear of Impostors foilzinho bonito. Beleza. Gente, último booster de premiação. Agora é tudo ou nada. São apenas três cartas que eu quero abrir. O Encantamento Verde, a Marina da Glória e o Kaito Somebody Love. E o Valgavot também, né? Vamos lá, quatro cartas. Valgavot, eu nem sei, eu nem tenho lugar para usar o Valgavot, mas se eu abrir eu vou ficar muito hypado. Mas são quatro cartas de 200 e 1 milhão, né? 200 e 1 milhão, né? De possibilidades. Vamos lá, get out. Agora, hein? Sounds Sober. Comeback, Wrong! Destrói a criatura alvo. Se for botar no cemitério, devolve pro campo de batalha sob seu controle e sacrifica no começo da sua próxima end step. Uma bosta. A carta boa pro pré-release, mas eu não acho que. Você acha que você que joga Commander? Assim, pode jogar, né? Não botaria no Commander, não. Não botaria. Nossa senhora, hein? O último boosterzinho foi o mais xoxo de todos. Nem pra vir duas raras. E essa, rapaziada, foi. Esse foi o meu vídeo da minha pool de pré-release e a abertura do minha premiação de pré-release. Espero que vocês tenham gostado. É sempre importante, se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa o likezinho, deixa o comentário. É muito importante para mim, tá? Pra eu ter esse feedback de vocês e poder continuar trazendo esse tipo de conteúdo para vocês. Espero que vocês tenham curtido. Espero muito que eu consiga. Espero muito que eu tenha editado o vlog do pré-release já. E ele já esteja aí para vocês assistirem. Mas se ele ainda não está aí, ele vai entrar muito em breve. Ficou muito legal, cara. Muito legal de verdade, beleza? Vou ficando por aqui. Beijo no coração de vocês. Até a próxima. Valeu!